my side. And I don't wanna wait, love, 'cause you're keeping me alive. We will love till the end of time. We'll live even when we die. I don't wanna wake up if you're not. Salve, salve, tropinha capuda do Moto E13, tudo certinho com vocês, tudo tranquilo, comigo tá tudo na paz. Seja todo mundo bem-vindo para mais um conteúdo insano aqui no canal Major Play, canal de sensibilidade, DP e suas lendas, configurações que eu trago diariamente para vários telefones, marcas e modelos. Mas hoje em especial aqui no canal eu preparei toda a configuração completa e atualizada para vocês que jogam nesse telefone da Motorola, que é o Moto E13. Tá em busca de uma Sense, em busca de uma DPI naquele pique estilo cheat, para você tá dando só o famoso full vermelho. Essa última atualização que chegou no Free Fire agora em abril de 2024, onde junto dessa nova atualização do Free Fire também chegou a nova sensibilidade do jogo, que você ajusta de 0 a 200. E a rapaziada tá quebrando muita cabeça em busca de uma sensibilidade de uma DPI perfeita, mas relaxa que o Major chegou pra solucionar o seu problema. A única coisa que vocês precisam é tá assistindo esse conteúdo até o final pra pegar o passo a passo de toda a configuração completa e atualizada pro seu Moto E3. Ah, tropinha, também lembra de deixar seu joinha, beleza? Que é muito importante, deu trabalho gravar toda a configuração pra vocês, tudo certinho, todo passo a passo. Sempre que o único intuito desse conteúdo aqui é estar ajudando vocês com sensibilidade DPI. Então ajuda a Major, deixa bastante like para esse conteúdo estar sendo recomendado para outras pessoas. E também tá colocando ele no topo da pesquisa. Também se inscreve no canal, que é de graça, você não precisa pagar nada. Toda vez que eu soltar novas configurações atualizadas pro seu Moto E13, você sempre vai estar por dentro de tudo. E rumo 500 mil capudos. Então não perde tempo, não fica de fora. Sem conversa semilonga, só bora, rapaziada. Ei, isso aqui é Rejadite. Então vamos lá, rapaziada. Passo a passo de toda a configuração completa. I don't wanna wake up if you're not by my side. And I don't wanna wait, love, 'cause you're keeping me alive. Till the end of time we'll live, even when we die. I don't wanna wake up if you're not by my side. They'll have to take us to the afterlife. And I need you, you can save me. I will bleed through if you betray me. 'Cause I know that I'll always be the one for you. And we fall hard, yeah we fall fast. Got a few scars from our old past. But I know that I'll always be the one for you. I'll always be the one for you. As opções do desenvolvedor no início, vocês vão procurar por essa configuração, preferências do drive de jogo, procura pelo Free Fire, se tiver padrão, vocês vão mudar, coloca a opção drive de jogo, beleza? Desce mais um pouquinho agora, rapaziada, até chegar nessas três escalas de animação de janela, transição e duração. Todas elas, geralmente ela fica 0,5, 1x, 1,5, mantém todas elas desativadas, desligadas. Umas pequenas animações não tem utilidade nenhuma. E mais um pouquinho aqui abaixo, o limite de processamento em segundo plano. Quando for jogar, colocar no máximo 2 ou 3 processos, que é o que? Vai limitar a quantidade de programas, aplicativos, que vai ficar aberto em segundo plano enquanto você joga o seu Free Fire. Vem comigo que agora eu vou estar soltando para vocês o ajuste de sensibilidade, configuração de DPI e o tamanho do botão de tiro. Rapaziada, antes de estar soltando para vocês a sensibilidade, DP e o tamanho do botão de tiro, eu vou estar resumindo as configurações que eu soltei anteriormente, que a rapaziada sempre me pergunta, sempre fica com dúvida, mas o que foi que eu ativei, o que foi que eu desativei, então vou estar resumindo para vocês. Soltei algumas configurações de ajustes de tela para o seu Moto E13, configurações como a velocidade do ponteiro, configurações de acessibilidade, algumas opções para você estar ativando, para estar aumentando, melhorando ainda mais a sensibilidade do seu Moto E13, e configurações lá nas opções do desenvolvedor para melhorar a questão do desempenho, travamentos, queda de FPS e tudo mais, beleza? Você que chegou até aqui ainda não deixou o like, não se inscreveu no canal, não perde tempo, não fica de fora, deixa o likezão, se inscreve aí, que é coisa rápida, beleza? Para você não tá esquecendo e vai tá dando uma força demais, tanto pro conteúdo como pro canal, beleza, rapaziada? Então vamos lá, rapaziada, preparei duas opções de DPI atualizada para o seu Moto E13. A primeira opção de DPI é a 680 e a segunda opção 740. 680 ou 740 é as duas opções de DPI para você estar testando e treinando aí com o decorrer da semana no seu Moto E13, beleza? Rapaziada, já tá aí na sua tela o ajuste de sensibilidade atualizada para o seu Moto E13. Lembrando, essa configuração de sensibilidade vocês podem utilizar para qualquer uma das duas DPI que eu soltei anteriormente. Escolhe alguma das duas DPI, dá ok, entra no Free Fire e coloca essa sensibilidade. Começando pela geral, que vai ficar na 92,
ponto vermelho 78, mira 2x86 e 4x98. A WM está no zero e olhadinha também, porém lembrando, tanto a WM como a olhadinha, essas duas opções vocês podem configurar da sua maneira individual de cada jogador. Mas eu coloquei essa sensibilidade e a minha sense ficou um pouco pesada, tá dando peito, o que é que eu faço? Permanece esse mesmo ajuste de sensibilidade que estava aí na tela do seu Moto E13, só que vocês podem estar aumentando aos poucos de 2 em 2. Ah, mas a minha sensibilidade ficou muito alta, tá pinando muito, a bala passando da cabeça do inimigo, o que é que eu faço? Mesma coisa. Permanece o mesmo ajuste de sensibilidade, só que agora vocês vão estar fazendo ao contrário, vai estar abaixando de 2 em 2. Lembrando, é uma segunda opção de ajuste de sensibilidade, se não curtirem a primeira configuração que estava na tela do seu Moto E13, beleza? Também do botão de tiro pode deixar ou 45 ou 50, vocês podem estar testando e treinando alguma dessas duas opções. Aí, rapaziada, toda a configuração completa e atualizada para o seu Moto E13. Espero demais que esse vídeo ajude cada um de vocês. Lembra de deixar o like, se inscrever no canal. Se puder estar compartilhando para os seus amigos, amigas na sua guilda, quem sabe também não posso estar ajudando eles, vou ser muito grato. Forte abraço, tamo junto, até a próxima e valeu suas lendas.